começou a cair agora no cano. Aumentou. Rapaz, será que tá cheio sim? É os três cheios? É, tá tudo cheio, não é só aquele ali não. Aquele ali é que deve sair. Tá, mas todas essas coisas aí cheias de milho. Tá tudo cheio, velho. Eu ia estar derrubando no chão que ele tem que botar, ó. Então, será que tem milho no Mato Grosso assim?